Responsável pela criação de oportunidades de aprendizagem em tecnologia, o Núcleo de Tecnologia para a Educação da Universidade Estadual do Maranhão celebrou nesta quarta-feira 25 anos de atividades no âmbito da universidade. São 25 anos de sucesso. Hoje, nós somos referência até internacional. Portanto, estamos aqui para palestras, para reflexões junto a todos os coordenadores de educação à distância dentro do nosso estado do Maranhão, onde a educação à distância é o maior meio de capilaridade da educação em nível superior. Desde a sua criação, a UEMANET tem sido referência em educação tecnológica, dando oportunidades de aprendizagem em diversas modalidades. Através da plataforma, mais de 6 mil pessoas se matricularam em graduação à distância, mais de 2 mil matriculadas em cursos de pós-graduação e quase 8 mil formados em cursos técnicos e de qualificação profissional na modalidade à distância. Hoje nós estamos reunindo os coordenadores dos polos de apoio presencial do nosso estado. São representações de mais de 50 municípios aqui no nosso EMANET para discutir as nossas atividades, as nossas propostas e mais, para além disso, comemorar os 25 anos de EAD da UEMA no estado do Maranhão. Uma das palestrantes abordou o tema Construindo Estratégias para o Fortalecimento da Formação dos Estudantes da UEMA. A UEMA é nossa parceira da CAPES e tem cumprido um papel relevante de interiorizar a educação à distância no estado. São mais de 200 municípios hoje que hoje recebem uma educação pública de qualidade, objetivando inclusão, democratização, equidade.